Dia 9 de maio de 2024. Programa Conexão Armênia número 99. Parece até um número cabalístico. O programa de hoje vai começar com um videoclipe que mostra um novo hit que está nas paradas de sucesso na Armênia, mostrando uma nova revolução que a população de lá quer fazer. Eles saíram caminhando da região de Tavush, liderados pelo bispo Pakrat, estão indo em direção a Yerevan a pé. E esta música está marcando este movimento. Eles saíram em caminhada para mostrar a sua resistência perante a vontade do Azerbaijão de tomar essas terras fronteiriças da Armênia, que garantem tanto a nossa soberania nacional. Com vocês, a música que fala sobre quatro valores principais que existem no coração do armênio. Bir sertenum, çarşajek edajvats, hay hayastan, hay dedik, uastvats, kastavek. Yes, havarim ech mishohem luisi, du im kochkin nord palosnes huisi, meng miasin, avetiseng spasvats, moshka bereng, hay nor lusabats, meng miasin, varkara. Մենք միասին սկյուքնել մեր հոգու մեջ Բյուր սրտերում չորսաժեք է տաչված Հայ Հայաստան, հայներիք ու աստված Մենք միասին վարկրակ ենք անշեջ Մենք միասին սկյուքնել մեր հոգու մեջ Բյուր սրտերում չորսաժեք է տաչված Հայ Հայաստան, հայներիք ու աստված Ես մի զինվոր եմ իմ կուր հավատքի, դու արվեստի կամ սպորտի կամ մտքի, մենք միասին ընդեմ թերագույնի, մենք զինվորներն ենք մեր եռագույնի, մենք միասին վարկերակ ենք անշեջ, մենք միասին սպյուրտնել մեր հոգու մեջ, բյուր սրտերում չորսաժեք է դաշված, հայ Հայաստան, հայրենի, aqui no Brasil, semana passada, nós tivemos a celebração de 109 anos de memória do genocídio armênio, que segue acontecendo. Por esse motivo, fomos recebidos na Assembleia Legislativa de São Paulo, onde houveram grandes discursos e uma homenagem muito bonita, mostrando que a cidade de São Paulo e o Estado reconhecem o genocídio, além disso, estão junto com o povo armênio. Lá, tivemos o discurso do deputado Gil Diniz, que foi de fechar a casa. E também... Boa noite a todos. Cumprimentando o nobre deputado Danilo Balas, cumprimento essa mesa diretora, autoridades civis, eclesiásticas, todo o público aqui presente. Balas, parabéns pela iniciativa. Eu sei que você é um amigo há tempos do povo armênio. Parabéns, meu amigo, mais uma vez, por celebrar essa data, relembrar a memória dos santos mártires de 1915. Eu comecei a ter curiosidade sobre a história do povo armênio, vendo essa proximidade do Balas no início dos nossos mandatos ali em 2019. E confesso que me surpreendi, porque a história do povo armênio, Balas, a história do primeiro genocídio do século XX,
não é nos ensinado nos bancos escolares. É negado ao povo brasileiro, às nossas crianças, essa história de um povo guerreiro, de um povo cristão que tem os seus grandes inimigos, não só, embaixador, por conta dos territórios, mas pela fé que professa em nosso Senhor Jesus Cristo. Eu fico feliz de estar nessa sexta-feira, ao tardar da hora, com esse plenário lotado, porque nós precisamos dizer aí, aos quatro cantos do Brasil, que o povo armênio sofreu o primeiro genocídio do século XX, e hoje, 2024, os mesmos inimigos estão aí, Balas. Já foi falado de Artsakh, Nagorno-Karabakh, do que estão fazendo ali, senhora cônsul. O Azerbaijão, um satélite da Turquia, Turquia que não reconhece os crimes que cometeram. Erdogan, essa semana, disse para olhar para frente, não falar sobre fatos que não são comprovados. Vamos olhar para frente quando a Turquia reconhecer o sangue dos santos mártires que eles carregam nas mãos. Dias atrás, Balas, um deputado, adversário nosso, presidente da Comissão de Relações Internacionais, recebeu o embaixador do Azerbaijão nessa casa para te censurar, para me censurar, porque eles sabem que enquanto nós nos mantermos aqui, graças ao povo de São Paulo, nós vamos honrar a memória do povo armênio. Nós não queremos vingança, nós queremos justiça. Nós queremos que o povo armênio, esse povo guerreiro, esse povo heróico de homens e mulheres que já se provaram, mesmo sem um território, mesmo sem uma pátria, se mantiveram e se mantêm vivo na defesa da liberdade. A comunidade armênia é muito presente, secretário, aqui no estado de São Paulo. A comunidade nos dá esse exemplo de luta pela liberdade, de defesa da sua cultura, de defesa do seu patrimônio histórico. E isso é um exemplo para cada brasileiro de bem que defende também a sua liberdade. Então, parabéns ao povo armênio, a esse povo guerreiro, a esse povo de santos mártires que derramaram o seu sangue pelo cristianismo, pela liberdade. E hoje, a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, a maior Assembleia Legislativa da América Latina, diz: queremos justiça ao primeiro genocídio do século XX, o genocídio do povo armênio. Foi dito aqui que esse genocídio veio a gerar também um mau exemplo para o mundo, que foi o Holocausto. Adolf Hitler, há uma frase atribuída a ele, delegado Erbella, que ele diz o seguinte: quem vai lembrar do povo armênio? Quem vai lembrar do aniquilamento do povo armênio? Nós vamos relembrar todos os anos dessa tribuna e pelos quatro cantos do estado de São Paulo. Viva a memória do povo armênio! Para casa. E também, esta semana, tivemos o discurso de Arnaldo Jardim no parlamento. Vejam só como é o posicionamento desses políticos brasileiros com relação a este fato histórico e este momento tão importante que a Armênia vive hoje. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, o dia 24 de abril marca uma nódoa, um marco de um momento triste da história da humanidade. No dia 24 de abril de 1915, se iniciava aquilo que levou à quase devastação de uma nacionalidade.
Nós estamos falando do genocídio armênio. Com a responsabilidade de ser o coordenador do Grupo de Amizade Brasil-Armênia, uso esse momento para relembrar o dia 24 de abril, quando se iniciou uma campanha de extermínio da população armênia, promovida durante a Primeira Guerra Mundial pelo Império Turco-Otomano. Este extermínio se estendeu do ano de 1915 até 1923 e, nesse período, mais de 1 milhão de pessoas foram mortas. As atrocidades cometidas contra essa população foram relatadas no grupo Massacre de Armênios de Nubar Kerimian, que relata os assassinatos brutais, as torturas, as deportações de idosos, crianças para os desertos da Síria, bem como os maltratos perpetrados pelo governo de Kemal Atatürk, presidente da Turquia, entre 20 e 23. No dia 24 de 15, o ministro do interior otomano emitiu ordem de prisão para mais de 200 de intelectuais armênios de Constantinopla, hoje Istambul. Deportados foram, então, para campos de detenção. A essa medida repressiva seguiram-se outras, no processo sistemático de extermínio. O termo genocídio aplica-se a uma política intencional e sistemática de eliminação de um grupo nacionalidade. Embora o massacre dos armênios tenha indignação mundial, seu reconhecimento ainda é motivo de controvérsias. A Turquia admite os crimes, mas atribui a responsabilidade às autoridades da época e não aceita o estigma de uma política que foi intencional. O genocídio armênio é reconhecido pela França, pela Alemanha, pela Itália, pelos Países Baixos, pelo Canadá, pelo Uruguai, pela Venezuela, pela Rússia, pela Síria, pela Argentina, pela Bolívia, pelo Chile e, mais recentemente, o Parlamento Europeu aprovou resolução no mesmo sentido. Nós tivemos a oportunidade, em 2015, quando se comemora o centenário desta trágica e triste página da história da humanidade, o nosso Senado Federal aprovou o voto de solidariedade ao povo armênio, apoiado pela grande maioria do nosso Senado. Para concluir, senhor presidente, da Assembleia Legislativa de São Paulo, várias vezes promovemos atos nos dias 24 de abril para manter viva a nossa indignação e o justo reconhecimento à comunidade armênia, que tem milhares de representantes no Brasil, muitos em todos os estados que estão aqui representados, no meu estado de São Paulo particularmente. E acrescento, senhor presidente, uma justificativa também de natureza pessoal. Casado com uma armênia, meus 3 filhos têm sangue armênio e nós temos lutado sistematicamente por esse justo reconhecimento. Chamo a todos a atenção para o livro A Presença Armênia em São Paulo, em todos os amplos setores de atividade do nosso Estado. Quero destacar que os armênios vieram sempre com o espírito de aqui concorrer. Para concluir, deputado. Isso, senhor presidente, a nossa comunidade. Por que falar disso? Porque o Senado já reconheceu, as Assembleias Legislativas de São Paulo, Ceará e Paraná também já reconheceram o genocídio armênio. Com essas breves palavras, senhor presidente, a minha solidariedade, em meu nome, em nome do Grupo de Amizade Brasil-Armênia, para que essa integração conosco seja cada vez maior. Justo reconhecimento ao povo armênio. Sua solução tecnológica está na Sistécnica. Poderosos computadores, roteadores, monitores de alta definição, cabos de rede, câmeras de vigilância, celulares e dispositivos móveis. Produtos duráveis de marcas renomadas a preços acessíveis. Entre já no site e aproveite o frete grátis. Lá na Armênia, todo 24 de abril, a população marcha em direção ao monumento do genocídio. Depositam suas flores em frente à chama eterna. E aí? Minha pergunta sempre foi: o que eles fazem com essas flores depois? Olha só que projeto bonito que o Birthright Armênia
realiza. Alguns dias após a memória do 24 de abril, voluntários do Birthright Armênia se juntam para a reciclagem das flores que são depositadas no memorial. As pétalas são recicladas em papel e os caules viram compostos fertilizantes agrícolas. Não apenas honramos nossos antepassados, mas também plantamos para o nosso futuro. Esta semana, Milena Ogeia vai trazer para vocês uma novidade sobre um túnel que está sendo feito entre a Armênia e a Geórgia. Confiram só! E um marco histórico foi alcançado na Geórgia com o corte do túnel mais longo até a fronteira russa, oferecendo agora uma alternativa crucial para os caminhões armênios evitarem a paralisação num icônico posto de controle da região. O novo túnel, localizado no trecho Kvishetkov da Estrada Militar Georgiana, foi desenvolvido para contornar um trecho que é frequentemente fechado devido ao risco de avalanches que acontecem durante vários meses do ano. Com a conclusão desse túnel, espera-se agora que o tráfego de trânsito no inverno não seja mais limitado e vai proporcionar, assim, um aumento significativo no volume de negócios de carga. O Departamento de Estradas de Rodagem da Geórgia já está comprometido em concluir integralmente esse projeto até pelo menos 2025, prometendo uma mudança significativa na conectividade e no comércio da região. Mas, enquanto isso, o retirante nordestino ficou mais velho essa semana. E lá em Gyumri, na cidade onde ele faz o seu voluntariado, eles fizeram uma linda festa, uma recepção para este brasileiro que se encontrava sozinho na Armênia e achou que ia passar um aniversário chateado. Olha só a diferença entre expectativa e realidade. Uhul! E aí, Conexão Armênia, que o retirante nordestino de novo. Beijo para todos vocês aí da comunidade armênia. Beijo para todo o Nordeste e um grande abraço aí pro pessoal do Rio Grande do Sul, que tá passando por uma situação trágica. Tenho que deixar aqui meu abraço para eles, estou rezando por vocês. Mas hoje eu venho aqui no programa falar de um dia especial para mim. Foi dia 5 de maio, meu aniversário. Primeira vez que eu tô passando aniversário sem ter ninguém da minha família perto de mim, nem um irmão. Tão longe, não dá nem para viajar para dar um cheiro. Mas aí, o calor humano da Armênia aqui me abraçou de uma forma tão grande que eu me senti muito bem acolhido, muito bem amado aqui. Eu vou mostrar isso para vocês. Vamos lá agora, pra tela grande, pra gente ver o aniversário. Temperou ontem, tá aqui botando pimentão e a berinjela no espeto, passar carvão, tá aqui, daqui a pouco vamos botar fogo, o aranha aí, vamos botar fogo na churrasqueira aí, vamos assar esse negócio, menino. Olha, bora ver aqui. É isso, quando o carro ainda quer na pá, menino. Aqui, na casa da família, acolhedora, que eu tô morando na Armênia aqui há 7 meses. Meu aniversário, 5 de maio. E aí eu perguntei, e aí? Vamos fazer alguma coisa no aniversário? Me disse que aqui tem que comprar. Não me disseram nada. Me enrolaram, não me passaram nada. Eu só comprei o bolo. E aí, eles compraram tudo. Tá aqui, vou mostrar aqui a mesa aqui pra vocês.
Oi, banquete do meu aniversário. Agora eu vou aqui comer com o pessoal. Estou só me esperando para começar. Pois é, você pode ver aí, arrumaram até um parabéns em português pra mim, mas o português de Portugal, mas valeu demais. Foi o dia inteiro de festa, e aí serve pra mostrar a acolhida do armênio ao povo que é de fora. Eu não tenho descendência nenhum armênio, e passei meu aniversário o dia, a noite inteira, em festa, no orfanato, e aqui na casa que me acolhe tão bem. Então, um beijo pra vocês. Um beijo para a comunidade armênia, beijo para minha família, beijo Vartinete, todo mundo do Conexão Armênia. Até a próxima aí com Retirante Nordestino. Valeu, até mais. No programa de hoje, Marcela Susmeian, como sempre, traz coisas legais da moda para nós, vai mostrar que a Camila Coelho veste cricô jabotiã num grande prêmio Emmy. E aí eu quero ver o que ela vestiu e quero ver quem é esse estilista cricô jabotiã. Com vocês, Marcela Susmeian. Oi, vamos ver um spotted meio Brasil, meio Armênia em Dubai? Bora lá? Mas antes, só para esclarecer, quando a gente fala o termo spotted, indica que uma celebridade foi vista em determinado evento ou local. Nossa musa brasileira do mundo fashion, Camila Coelho, escolheu um vestido de cricô jabotiã para o The Emmy Gala, o evento que celebra e premia a moda e a beleza, que aconteceu nos últimos dias 27 e 28 de abril em Dubai, em que a influencer recebeu o prêmio de embaixadora global da moda do ano. O vestido se chama Black Swan, ou seja, cisne negro. E olha só o que ela falou sobre ele. Okay, so this is the final look. I am obsessed. Então, vamos conhecer esse estilista que conquistou o coração de Camila Coelho e de outras celebridades ao redor do mundo. Cricô Jabotiã é o estilista armênio nascido no Líbano que, quando recém-formado em moda, já começou a trabalhar no departamento criativo de nada mais, nada menos do que Eli Saab. E hoje, aos 38 anos, ele é dono de uma casa de moda de alta costura sediada em Beirute. Sua marca tornou-se rapidamente reconhecida por suas peças luxuosas e meticulosamente trabalhadas. Jabotiã é elogiado por sua habilidade em misturar técnicas de costura tradicionais
com uma estética moderna e inovadora. Ele é admirado por seu compromisso com a excelência artesanal e sua capacidade de contar histórias através de suas criações, incorporando elementos da cultura e da herança libanesa e armênia em suas peças. Sua jornada como estilista continua a inspirar muitos na indústria da moda e além dela. E é claro que eu não ia deixar vocês na curiosidade, então vamos dar uma espiada nas últimas criações de Cricor. Eu já fiz várias resenhas de outros artistas aqui, mas eu confesso que o Cricor conquistou o meu top 1 da lista de designers armênios. O trabalho dele é deslumbrante com extremo requinte. Espero que vocês tenham gostado. Olha, um grande beijo. Tchau! Lembra que eu falei pra vocês que a gente tem um novo colaborador? Então, Davi Surian vai mostrar um pouco sobre Henri Mkhitaryan, que é aquele super jogador de futebol que talvez poucos de vocês saibam que ele é armênio. Então, Davi, conta pra nós qual que é a última do Henri Mkhitaryan. Fala, pessoal do Conexão Armênia. Aqui o Davi Surian para falar um pouco do futebol da Armênia, nas notícias do esporte. E a última que a gente repercute foi no último dia 28 de abril, a conquista do campeonato italiano, conquistado pela Inter de Milão. E conquistou agora em 2024, após vencer o clássico contra o Milan, está numa pontuação muito à frente, o campeonato ainda não acabou, mas já teve seu título antecipado. E onde entra a Armênia nisso? Entra no time titular da Internazionale, com Henrique Mkhitaryan, de 35 anos, natural de Erevan, na Armênia, um dos jogadores mais notáveis do futebol da Armênia. Já ficou em número 50 na Bola de Ouro, um dos maiores jogadores dessa geração, o volante de 35 anos, titular em toda a campanha, conquista depois de muito tempo uma liga, né? A liga que é o campeonato com várias rodadas. Ele que é tetracampeão do campeonato armênio com o Pionic, já ganhou o campeonato ucraniano também, além de títulos no Manchester United, na Inglaterra, Liga Europa, Liga Conferência da Europa com a equipe da Roma, mas campeonato em formato de liga voltou a ganhar depois de muito tempo e agora com a Inter de Milão. O jogador conquista o 22º título de sua carreira e vai colocando a Armênia sempre nos lugares mais altos do mundo, e principalmente na Itália, que é uma região que tivemos muito armênios. Eu, por exemplo, o nome Surian veio de uma família que é de origem da Armênia, porém veio com um sobrenome muito engrandecido pela Itália. Então ele coloca a Armênia no topo do futebol italiano, sendo um dos jogadores mais notáveis lá e também notável no futebol atual. Parabéns ao Mkhitaryan, o futebol armênio crescendo cada vez mais com as equipes, o Ararat Armênia, o Pionic, que é da onde o próprio jogador veio, e que assim seja, que mais jogadores da Armênia se destaquem e que o Mkhitaryan seja um grande pioneiro nisso. Detalhe que ninguém sabe, em 2003, o Mkhitaryan, quando era apenas um garoto, passou pelas bases do São Paulo, ficou um período no São Paulo Futebol Clube, tem essa conexão com o Brasil também. Do mais, essa é uma grande informação que agrega muito no esporte da Armênia. Parabéns ao Mkhitaryan, campeão italiano de 2023-2024. Desde 1956, o Dosa traz até você os sabores autênticos da culinária armênia e árabe. Nossas esfirras se revelam em uma dança de aromas e temperos muito bem apreciadas em São Paulo, onde você se delicia com wraps e kibes exclusivos acompanhados de coalhada e da doçura da geleia de damasco. Entregue-se a uma experiência gastronômica única, Dosa Culinária Armênia. E aí, eu convido vocês para me acompanhar nas belezas que a Armênia tem para oferecer. Este ano, o nosso grupo sai no final de setembro. E você que está aí assistindo o programa e curioso sobre a Armênia, aproveita, vem com a gente, porque você nunca vai ter uma oportunidade de fazer uma viagem como essa com alguém como eu, que vai pegar na sua mãozinha e vai fazer todos os cantinhos secretos e muito legais da Armênia com você, falando português e levando você para experimentar aquelas coisas que os donos dos lugares jamais abririam para alguém que eles não conhecem. Então, quando você vem comigo, a gente senta na mesma mesa que o outro turista vai sentar. Só que o rapaz tira debaixo da mesa aquela bebida especial, aquele tempero especial que ele guarda para quem ele conhece. Essa é a diferença. Então, tá esperando o quê? Vamos comigo para a Armênia. E
você, já ouviu falar da Armênia, este país pequeno, mas milenar da Eurásia? Convido você a explorar esse destino ainda desconhecido para os brasileiros nas suas férias deste ano. Lá, você descobrirá relíquias de um berço da civilização, com mosteiros do século X e tradições do primeiro país cristão do mundo. Mas a capital, Yerevan, surpreende por suas opções de gastronomia e vida noturna. Em um só lugar, você pode encontrar uma natureza deslumbrante, canyons e vales, montanhas que protegem legados históricos valorizados pela Unesco. Vamos também provar os vinhos de uma terra que produz há 6 mil anos e nos encantar com a simplicidade dos valores da vida. Tudo isso com alguém que fala a sua língua e conhece profundamente as duas culturas. Liga na Gastur e vamos para a Armênia. Mais um programa chega ao fim. Se você gostou, deixe seu like, ative a notificação e siga nossas redes sociais. Afinal de contas, Conexão Armênia não é apenas um programa de YouTube, mas também um programa de televisão. Estamos disponíveis na rede Conect TV por 300 canais por todo o Brasil, bem como a rede Mais Rádio e TV de Rio Grande do Sul. Deixo vocês com um gostinho de Quero Mais. O próximo programa será o programa número 100. Ai, aguardem para ver o que a gente vai trazer para vocês. E aqui no final, fica um vídeo que mostra a resistência do povo armênio marchando da sua fronteira até a capital Yerevan. Eles planejaram estar lá no dia 9 de maio e estão chamando, inclusive, pessoas da diáspora para se juntarem a esse movimento de resistência no dia 9 de maio em Yerevan. Então, até daqui 15 dias. Com vocês, Tixer Pari. Uma boa noite. Ես խավարի մեջ մի շող եմ լույսի, դու իմ կողքին նոր հարոսն ես հույսի, մենք միասին ավետիս ենք սպասված, որ կբերենք հային նոր լուսաբաց, մենք միասին վարկրած.